Olá pessoal, meu nome é Priscila Veríssimo, tenho 34 anos, 1,50 m de altura. Quando eu comecei o desafio dos 17 dias, eu estava com 57 quilos. Hoje estou pesando 54 quilos. Eu finalizei a minha dieta no dia 23 de novembro, ou seja, em 17 dias eu eliminei 3 quilos. Estou bem feliz com o resultado e espero que vocês também tenham ótimos resultados aí. Não desistam da dieta porque vale a pena criar novos hábitos. O que você não sabe é que existe uma solução saudável para perder peso em apenas algumas semanas, onde você, com seu esforço, vai conseguir perder de 5 a 10 quilos se souber qual é o caminho certo, quais alimentos ingerir e como praticar os melhores exercícios que podem queimar a gordura.